Senhoras e senhores, Anxiety, Lost Night, ou seja, Ansiedade, Noite Perdida. E aí, do que se trata esse jogo? Fala pra galera aí, do que se trata. Que... é uma atualização nova do Free Fire. Ah, perfeito. E quando que foi lançado? Foi lançado hoje. Hoje? Que bacana. É pack novo. Enfim, galera, então é isso, tá? Eu não sei do que se trata esse jogo. Vou jogar pela primeira vez aqui, novamente, onde você vê esse game pela primeira vez. No pior canal do YouTube, né? Sempre soube, traíra, filha da mãe. Eu espero que esse jogo não me dê ansiedade. Porque você sabe que eu sou uma pessoa muito ansiosa, especialmente pra jogos de terror. E especialmente point and click, você sabe, né? Eu não... Enfim, galera, sem mais delongas, bora partir pra ansiedade. Muito bem, senhoras e senhores, já estamos aqui no menu principal da parada, tá? Anxiety Lost Night, tá ligado? E por se tratar de um jogo point and click, como ela acabou de falar pra mim basicamente, eu decidi deixar o mouse à mostra pra vocês verem o que, que eu tô aprontando na tela. Porque afinal de contas não é sempre que mostro o mouse, né? Normalmente essa porra atrapalha, hoje vai colaborar. Esse jogo dá muito medo? Tem muito jumpscare? Não. Não? É tranquilo? Não vou chorar? Não vou tomar multa hoje? Diferente das três que eu tomei na semana passada? Eu espero que não, espero que você não esteja me zoando. Bom, vamos começar então aqui, galera. Start... Primeiro vamos ver no crédito, porque o crédito é a parte mais importante. Não é créditos, é crédito, tá? Entendi. Level design, tá? Parabéns, parabéns. Gameplay programa. Everaldo? Esse maluco aqui é da Bahia. Giri Padraça, esse aqui é alfaniano. Érico Zwad, esse aqui é chinês. O que mais? Maxi Trois, esse aqui é alemão. Art Adiamratra, esse aqui é K-Popper. Maxi Trois, esse aqui é português de Portugal. Tá bom, eu já não quero mais ver crédito. Fechei o jogo. Parabéns, quer ver crédito? Ninguém liga pros créditos. Tá, beleza. Voltamos aqui pro game então. Vamos começar o jogo, vai. Não vou ficar com muita gracinha, senão a gente vai acabar crashando de novo, né? Tudo bem. Tudo vai ficar bem. Você só precisa se acalmar e dirigir. Tudo bem, somente mais um pouquinho. Ele tá com a fonte do filme da família Addams. O quê? Espera, não. Não de novo, não. Não agora. Droga, vamos lá. Adorei essa fonte. Eu queria saber o nome dela. Se alguém souber, por favor, me fale. Ok. Cara, esse jogo ele tem uma arte muito parecida com o The Walking Dead, aquele da Telltale lá. Ele é bem parecido. Está escuro lá fora. Ok. Tá, temos uma bolsa aqui atrás. Bela bolsa. Uma roupa toda cagada. Acho que o cara não tinha papel, ele deve ter usado essa roupa aqui pra se limpar e deixou largado aqui. Tá. Por que eu mantenho isso? Por que, que tá sangrando o ombro dele? Tu não pode falar? Fala aí, na moral, mano. Porra. Não pode. É spoiler. Tá, pelo que eu entendi, eu deveria ver o mapa. Tá, não precisa dar dica, que eu tô explorando o bagulho. Pelo que eu entendi, no começo, eu acho que ele tava tentando se acalmar porque ele tava tendo uma crise de ansiedade. Foi o que eu supunhetei aqui no bagulho. Tá no máximo. Aqui. Ai! Tá no máximo, tá vendo? Tá no máximo essa bosta. Aqui, ó. Bosta do inferno. Vai tomar no rabo, eu odeio esses jogos estourados aqui. Tá, vamos ver o mapa aqui. Opa. Grab. Tá, pega, filho. Tá, pegamos. Yuhu National Park. Traga a natureza para sua alma. Eu posso sair para andar aqui. Não sei se é uma boa ideia não, meu consagrado. Tá, a gente tem que ir ali em cima, no Yuhu Peak. E onde que a gente tá? Na real. Tá, pode sair, filho. Pode sair, filho. Ai! Tá, passou. Passou um rato aqui fora. Passou um rato aqui fora. Ratinho vermelho. É. Provavelmente a melhor ideia... Eu quero dropar, velho. Eu não posso... Ah, tá. É porque tem um controle meio esquisito aqui, que tipo... Você arrasta pra... Eu não entendi exatamente isso. Você tem que tipo só arrastar pra baixo, mas... Ok, isso é meio confuso. Eu preciso da chave. Tá, a chave tá aqui, né?
Ah, é tipo um quick time isso aqui? Não. Ah, não, eu tenho que rodar na direção do bagulho. Cara, eu sou um gênio. Pera aí. Devo chamar meu mecânico? Liga pro seguro, velho. Seguro sempre resolve. Tem que ligar pro meu mecânico. Eu não salvei o seu número. Cara, esse maluco é burro. Esse maluco definitivamente não tem precaução É uma nenhuma. mina. É uma mina? Cara, que mina burra, velho. Essa mina não tem precaução nenhuma, tá ligado? O número do mecânico tá por aí. Vou procurar. Ah, tá por aqui? Eu devo ter colocado o número em algum lugar. Tá, provavelmente na roupa? Não. Na bolsa, tem uma bolsa aqui. Ah, tá explicado por que essa bolsa é tão feminina assim. Somos meninas. Ele me deu. Tá bom, fio. Para de falar sozinho. Eu sei que você tá ansioso, mas calma, desgraça. Aqui, achei. Achei. Foda-se. GR Garage. Telefonezinho aqui. Ok, bacana. Pô, achei do cara. Isso aqui é tipo um point and click, só que 3D, né? Ah, tá. Ah, foda-se, a gente vai fechar. Fica aí na merda, tá ligado? Ai, puta se. O carro não começa, preciso da sua ajuda. O carro não liga. Ah, caralho, essa porra desse barulho. Pelo menos essa aí carregou o celular, né? Menos mal. North Route of the National Park. Manda um zap, foda. Manda uma foto. Manda um nude do pé, qualquer coisa. Quem que liga ainda, tá ligado, hoje em dia? É, se bem que pra seguro, né? Tem que ligar. Só cala a porra da boca e me ajuda, cacete. Nossa, 1 hora. Caralho, vai dar tempo de. Nossa, No velho. meio do nada, ficou 1 hora esperando. Isso não, tranquilo. Eu tenho certeza que não vai dar merda. Tá, então me ensina o que que eu tenho que fazer. Tá, obviamente é um contato recorrente. Nosso. Tá, desligar todas as paradas eletrônicas do carro. Então a gente tem que sair do carro. Aqui não é. Então imagina tem que. Tá, vamos desligar a luz, ligar o rádio, desliga tudo. Desliga essa merda, chuta esta bola. Opa. Vamos lá. Meu Deus, acerta o buraco Ah, é, ali. pronto. Eu não me lembro. Pô, o jogo dá um puta barulhão, velho. Não posso cuidar do meu. Não, menina bonitinha. Tá com uma olheira, não dormiu direito. Deve ter aprontado muito à noite, velho. Deve ter rodado a raba na balada a noite inteira pra ficar com essa olheira aqui, velho. Lisa Mattson. Ok, tá, foda-se. Por que eu deixei essa coisa? Uma corda? E a corda parece que tá meio ensanguentada também, viu? Eu acho. Tudo bem, tudo bem. Tá, então alguma coisa tá deixando essa mina ansiosa, tá ligado? Caralho, pensei que esse bichinho aparecia depois, só fazer agora. Tá, eu consegui Tem que abrir. desligar o. O bagulho? Tá, que é isso? Quando você tem problemas elétricos, desligue o ar-condicionado, todas as luzes no carro. O wiper seria o limpador de vidro, né? Desplugue o seu cabo do rádio. Aperte a buzina. Apertar a buzina também piora. Ah, tá. Da hora. Que mais? Lembre-se, não ligue todos os. Não ligue todos de uma vez. Tá, ok. Então vamos tentar fazer isso de novo. Pra que que tem essa chave? Também tá ensanguentado essa porra. Meteu no olho de alguém. Ou tirou de um lugar. Não. Não o quê? Mano, sabe o que eu tô achando? Eu tô achando. Calma, eu tô em choque. Porque, tipo. Não precisa mais de. Benzodiazepim. Clonazepam. Clonazepam eu conheço. O que que é isso, esses É remédios? para ansiedade e depressão. Ah, então essa pessoa é sofrida. Tá, vamos ligar isso aqui então. Vamos desligar o rádio. Ah, tá, a chave eu preciso desparafusar o rolê, né? Tá, beleza, ó. Desparafusei um.
Vou desparafusar o outro. Caralho, tem que desparafusar o rádio se o carro dá problema. Esse carro é de quando? 1902? Calma. Tem alguém me stalkeando na floresta. É o Pé Grande. Já assistiu o filme do Pateta, já? É o Pé Grande. Ele vai aparecer ouvindo Bee Gees daqui a pouco no rádio, confia. Ele vai aparecer dançando Bee Gees. Ó, quem já assistiu o filme do Pateta, vocês têm meu respeito, viu? Um puta filme da hora. Ah, não! Olha lá, o Pé Grande de novo, velho. Oi, buzina. Eu queria buzinar. Peraí, eu morri? Parabéns, você conseguiu morrer num joguinho de point and click. Mas como que eu morri? Eu fiz tudo certo! É só não olhar pro bicho. Ah, não pode olhar pro você bicho! Você começou a olhar, começou a ficar tudo vermelho. Então não posso olhar porque deve ser um fruto da ansiedade dela. Eu acho. É um chute. Porque a ansiedade, a noite perdida da ansiedade. Ela tá ansiosa, tá na noite perdida, tá perdida na noite, na floresta, e aparece um monstro chamado ansiedade e ataca ela. E se ele atacar, ela vai morrer. É isso? Eu acho que eu chutei certo. Ai. Caralho, amor. Tá, beleza. Vamos tentar de novo. Liga essa bosta. O jogo que era pra ser de 10 minutos, eu vi na meia hora. Oxe, é assim que é bom, velho. Assim que é bom. Então tá, não pode olhar pro bicho. Eu não sabia que não podia olhar pra ele. Eu preciso da chave. Ah, tá. A chave é ali atrás. Preciso sair. Ah, caralho! Agora eu vi essa bosta de novo, inferno. É aquele bicho feio do caralho. Eu acho que essa mina matou alguém, velho. Ou... deve ter enfiado a chave no rabo de alguém, a pessoa não gostou muito. Essa pessoa deu no pé, velho. Tá, vamos lá. Assim, eu não sei se isso é bom ou se é ruim, mas o jogo ele meio que dá um monte de dica, saca? Ele literalmente fala o que você tem que fazer. Ele literalmente fala o que você tem que fazer, saca? Tá, liga pra porra lá. Ah, o bom é que dá pra esquipar tudo. Foda-se. Tá. Agora eu vou vir aqui, vou pegar a chave. Na hora que eu olhar pra frente, o peladão Slender vai estar me olhando também, né? I look awful. Tá meio errado isso aí, né? Da puta. Tá. Tem a chave, tem o bagulho. Vai tentar pegar. Tu pegou a carteirinha dela ali? Peguei. Tá aqui, ó. Ah, tá. Pensei que ele ficava no inventário. Tem inventário aqui? Ah, não. É que eu falo inventário... Pega, né? Ah, sim, isso aqui. Tá, beleza. Esse aqui eu peguei. As regras estão falando que tem que fazer. Tomar um clonazepam. Mano, bem que você poderia tomar um clonazepam quando aparece esse monstro.ez na sua frente, né, porra? Tá, vamos desparafusar. E se aparecer o pé grande, a gente olha pro lado. Bicho feio do caralho, vai se fuder, bicho. Vontade de gorfar, mano. Ah, de novo essa merda, amor. Tá, tira essa bosta. Eu desliguei? Nem parece que eu desliguei. Então. Opa. Tá, pera. Não, agora você liga. Eu tenho que desligar isso, tá. Que é isso aqui? Os faróis. Ah, os faróis, tá, beleza. Então acho que eu desliguei tudo, então vamos tentar de... Mano, que merda foi essa passando? Tá, ok. Não tem nada aqui. Filha da puta! Baixa na mãe pra ver se ela voa, aquela vagabunda, velho. Parece uma bola de futebol americana, velho. Tá, se der ar-condicionado. Todas as luzes no carro, o limpador. Desplugar. Ah, mano, na moral, velho. Para. Acho que tá. Faltou isso aqui, tá. Desliguei tudo, agora liga. Liga essa merda e atropela o pé grande, foda-se. Ai, o quê? Não vou olhar. Desliga essa merda. Desliga essa bosta, inferno. Tá, desliguei. Cadê o clonazepam? Mano, apareceu um guri por um segundo. Que creepy, velho. Será que agora liga? Ah, não! Eu cliquei fora!
cliquei fora. Pô, quase acabou, mano. Eu fiquei desesperado, eu cliquei fora. Vou chorar. Eu cliquei fora. Para. Tá, vamos. Para. Para, cacete. Caralho. Ah, mano, é muito burro, velho. Não me chama de burro, eu sou burro, só, mas não. Não, não... Ai, meu. Toma, isso que dá. Tá, vamos tentar de novo, vamos tentar de novo, vamos tentar de novo. Bora tentar de novo. É porque assim, mano, eu tava no meio do quick time. É isso mesmo. Eu tava no meio do... Filha da puta. Acho que agora, no caso, ela mudou de ideia de andar, pelo menos, né? Ao menos isso. Um cougar? Cougar seria o quê? Tipo um tigre? É uma marca nova de parte dente. Ah, tá. Tá, não salvei o número dele. Agora a gente pega o cartão, enfia no cu, passa. Com gosto. Tá. Skipa tudo, skipa tudo. Como que essa pessoa foi parar aí? Eu tô muito curioso pra saber o que que aconteceu nessa merda aqui, na moral. Tá, foda-se que você tá aparecendo um tribo fu. Oi. Tchau. Ele me deu um bilhete, onde está? Tá, foi embora. Pelo menos o maluco só vem da 1 e vai embora. Vai voltar é, o Vibdis. Não fica muito tempo. É, o problema é esse. É porque eu sou um idiota e eu olho mesmo assim. Tá, ok, vamos tentar de novo então. Isso aqui eu vou desligar. Ah, corna! Isso aqui eu vou desligar também. Os faróis eu vou desligar também. Ok. Vou deixar o rádio por último, que o rádio é o mais treta. O rádio é o mais chato de tirar, mano. Tá, tirei um. Segui instrução, mano. Eu sou o próprio mecânico, fiz Senai, velho. Respeito. Eu sei fazer um carro funcionar, mano. E normalmente para isso você não precisa desrosquear a porra do rádio, né? Mas beleza. Tá valendo, não vou, não vou discutir. Ah, vai colocar o daqueles de gambiarra. Porra, bota gambiarra nisso. Ah não, pera. Não. Pera, pera. Ele tá do lado, né? Não, não tá mais. Ah! Ah, desliga essa... Desliga essa merda. Ah, não. Ah, é o outro, esse aqui. Ah, mano, o que que é isso, velho? Tão congelando o vidro. Tem um dementador aqui, fodeu, velho. Tu ligou agora. Ah, é, verdade. Tá bom, só isso. Por que que o carro tá congelando se é só isso? Mano, que tenso essa bosta, tá? Vamos tentar de novo, vai, foda-se. Caralho, olha! Eu dou um medo desse zóio vermelho. Porra, do nada, velho. Do nada essa piranha pa... Ah, peraí. Eu não fiz isso? Não! Não olhei, não olhei, não olhei, não olhei. Não olhei. E foda-se. Agora vai. Eu não tinha desligado. Eu desliguei, mas acho que acendeu depois. Tá, apareceu o moleque de novo e acendeu de novo essa bosta. Ah não, não é aqui, pera. Eu sempre confundo, velho. Eu sempre clico na chave, na real. Pera. Ah, vai te fuder, véi. Ai, carai! Não. Ai. Espera um tempinho antes de... Tá, deve ser grande você. Ó. O ar-condicionado eu desliguei, na real? Desligou. Pera. Agora tá desligado. Agora desligou. Carai, o nariz... Moleque, tava sangrando! Mano, que... Essa pessoa cheirou muito pó de giz, velho. Cheirou muito pó de giz. Na moral, velho, essa pessoa tá louca. Tá muito louca, velho. Tá virada no ninja, velho. Vamos tentar de novo. Vai, liga essa merda, pelo amor de Deus.
Ele tá cada vez mais perto. Não, não. Quase. Quase, quase. Nossa, quase, viado. Tá. Vamos subir isso aqui. Mas sobe, menor. Aê, mano. Tá, ele tá chegando cada vez mais perto, então eu imagino que o meme seja esse. Mas por que que as coisas estão ligando toda hora? Parece que a mina tá meio que se auto-sabotando, sei lá, velho. Por que não tem mais ninguém pra ligar essa bosta? Ligamos? Sinto muito. Não posso mais viver assim, eu sinto muito. Tá falando com alguém. Eu só quero uma vida normal, um garoto normal. Uma criança normal. Isso é errado? Eu sou um monstro. Ela matou o filho dela? Não é minha culpa, é para o melhor. Não vai ter mais sofrimento para ambos de nós. Sinto muito. Eu realmente sinto muito. Está tudo bem. Eu estou aqui, mamãe. Ai, carai. Foi brincar de GTA, se fodeu. Morreu. Morreu? Acho que tá pegando fogo. Caralho! Que jogo animado. Jogo feliz, né? Jogo pra levantar a astral da pessoa, né? Falar, porra, que jogo legal, velho, de felicidade. Vai ficar bem feliz, alegre. A música é muito boa. A música realmente é muito boa. Mas porra! Pô, uma pena que esse jogo é curto, tá ligado? Mas pelo menos deu pra entender, tipo... Então o monstro era meio que um pedaço da ansiedade dela se proliferando. Era um... Não faz sentido ser um monstro. Era tipo ansiedade. Atacou a ansiedade e ela morreu. Caralho, me identifiquei. Ah, tem o voice actor aqui, o mecânico. Troismax! Filha da mãe. Fantasma também, o Troismax. Então é por isso que a mina não tem dublagem, o cara fez sozinho o bagulho. Ó, uhum. Oh, jogo novo também. Lançou agora. Uhum. Lançou hoje. Ah, não, é. Aí acabou o jogo, aí acho que ele já reinicia normal. Porra, puta jogo da hora. Eu adorei, tipo, que ele misturou várias coisas que eu gosto, tá ligado? Mas eu achei meio... Então, isso aí, isso me lembra um pouco o Silent Hill 2, tipo, parece que ele tá meio que num... Eu não sei. Eu ia falar que ele tá debaixo da água, mas não faz sentido. Que a mina bateu, né? É a mina, não é, cara? Eu sempre tô confundindo. Ela tá no meio de uma floresta. E aí a floresta tá toda borrada, velho. Carai. Bom, galera, então, este foi Anxiety Lost Night, tá? Eu confesso que eu gostei bastante. Eu gostei que ele misturou meio que uma estética de The Walking Dead, com point and click, com um terror psicológico, com jumpscare, tá ligado? E eu achei a ideia desse jogo muito boa, velho. Meio que retrata uma filha da puta com ansiedade, porque a filha da puta matou o filho, né? A gente é filho da puta. Plot twist, né? É, me parece que parece ser que o filho não era normal. É, tipo, era provavelmente um doente mental, ou provavelmente... É, tinha uma doença, alguma coisa, ela matou ele. Eu acho que ele pediu pronome neutro. Aí a mãe ficou puta. Pegou a chave. Mas enfim, eu gostei bastante, eu curti a ideia. Eu confesso que eu queria ver mais, tá ligado? Mas eu acho que pra esse tipo de jogo, pra esse tipo de história, acho que não tem mais muito o que contar, tá ligado? O cara podia fazer vários capítulos, né? É, seria interessante fazer vários capítulos, várias histórias diferentes, assim, né? Interligando meio que uma com a outra e relatando várias pessoas com ansiedade. É, eu acho que seria muito bacana, mas eu gostei do que eu vi. Eu achei bem bacana, achei legal. Eu curti a pegada, eu adoro o jogo point and click. Só não curti o jumpscare. E a hora que eu cliquei fora do jogo. Aí eu não curti. Tá, mas esse é burrice tua. Não é culpa do jogo. Enfim, galera, e vocês aí? O que vocês acharam do jogo? Vocês curtiram? Acharam diferentinho, tá ligado? É bom jogar umas paradas diferentes aqui de vez em quando. Eu curto bastante, pessoalmente. Então...
Se vocês gostaram desse vídeo, se vocês curtiram a parada, não se esqueça de deixar o like aqui no vídeo. Se inscreva no canal se você não está inscrito. A gente traz tudo mais um pouco sobre qualquer coisa que você pode imaginar na sua vida, tá? Inclusive, eu não sei porque eu peguei essa câmera, mas enfim, só deu na telha, tá ligado? E não se esqueça de seguir essa mulher no Instagram, tá bom? Link aqui na descrição. Vota nela! Ai! Filho da puta. Vota nela pra final do concurso aí do influence. Ai caralho. Influence.ai caralho, o link tá na descrição. Ela tá na final, vota lá na categoria moda e foda-se. Enfim, galera, então é isso aí. Um beijo pra vocês, até o próximo vídeo. Falou, até mais e tchau!